Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Alberto Oliveira, eu sou Head of Security Services da TruSec Security Experts e hoje eu queria dar uma dica para vocês de um site muito legal mantido pela WatchGuard, nossa parceira para proteção de UTM e Wi-Fi, que é o blog oficial dele chamado SecPlist. Especificamente hoje eu queria falar para vocês sobre o Threat Landscape. O que que seria isso? Como vocês podem observar aqui na nossa tela, a gente já está aqui com o site aberto. Esse aqui é o endereço, tá? Para quem quiser depois fazer alguma visualização aí. E aqui a gente tem um monte de informações sobre como é o panorama de ataques e de ameaças que estão acontecendo no mundo nesse exato momento. Especificamente aqui a gente tem um range de tempo do dia 10 de junho desse ano até ontem, dia 9 de julho. Os dados de hoje vão ser comitados no sistema e vão estar disponíveis a partir de amanhã. Então vamos dar uma olhada em como é que está esse panorama de segurança hoje em termos de ataques no mundo todo. Então, até o presente momento, a gente teve 5.773.457 malwares que foram bloqueados pelos produtos WatchGuard. Isso representa, em termos práticos, uma média de mais de 190 mil ataques por dia. É bastante coisa. E a gente tem que estar preparado para se defender disso e de mais meio mundo de coisa. Que meio mundo de coisa, Alberto? Vamos seguir aqui no site. Na sequência, a gente tem uma divisão aqui por região. Então, observem a nossa região, que vai ser o que vai nos interessar mais, pelo menos para o pessoal que trabalha e que atende empresas aqui no Brasil. 32%, um pouquinho mais de 32%, foram ataques de malware aqui na nossa região, ou seja, na região das Américas. Depois a gente vai ver os filtros aqui, eu vou mostrar para vocês que a gente tem condições de ver o que é que estava acontecendo exatamente no Brasil, tá? Então, vamos seguindo aqui no site. Desses ataques, 30% foram de Zero Day. O que é um Zero Day? É um ataque que foi lançado, por assim dizer, está disponível, está circulando pelas redes e pelos ambientes e ainda não existe um patch para ele, ainda não existe uma correção, não existe, por exemplo, uma vacina de antivírus, assim, para ser mais exato. Tá, Alberto, e como é que a gente se protege contra esse tipo de ameaça? Para isso a gente precisa utilizar recursos avançados, notadamente no caso da WatchGuard, o APT Blocker e o Threat Detection and Response, que fazem basicamente o quê? Análises de comportamento. Então eles fazem uma comunicação com a nuvem da WatchGuard, eles fazem a identificação daquele comportamento no intuito de permitir ou não uma determinada ação. Isso acontece de uma forma muito rápida dentro dos equipamentos, tá? Então, 30% dos ataques de malware que aconteceram nos últimos 30 dias foram zero day, ou seja, a gente não tem vacina para eles. Os demais foram de malwares conhecidos. Aqui mais abaixo a gente tem uma distribuição daqui do que estava acontecendo, né? Então, por exemplo, a gente tem aqui algumas variantes do Mimikatz, que é uma ferramenta de hacking, né? Para você fazer captura de ticket de autenticação, alguns CVEs aqui e alguns exploits em Linux. Na sequência, a gente vê a parte de ataques de rede. Então, de ataques de rede a gente teve nesse período de 30 dias mais de 144 mil tentativas de intrusão dentro dos equipamentos WatchGuard espalhados pelo mundo. E aí vamos às médias, né? A gente vai ter aí por dia quase 5 mil ataques acontecendo. É muita coisa. Então não dá mais para a gente pensar somente naquele cenário onde a gente tem um firewall que não é um firewall de geração recente, não é um UTM, não é uma coisa que possui recursos avançados de proteção. A gente tem que se preocupar com esse tipo de coisa, porque é o que está acontecendo hoje no mundo. Seguindo aqui, a gente tem aquela mesma divisão dos países. Se vocês quiserem também, pode fazer o download aqui dos relatórios do ano passado, de todo o ano, né? De Q1, Q2, Q3 e Q4, dos 4 trimestres do ano, e vocês terem uma ideia do que aconteceu no ano passado. E aqui a maioria dos, assim, os top 10, né? Os 10 maiores ataques. Então a gente teve uma série de ataques de brute force em cima de web, exploits em cima do Shockwave Director, vulnerabilidade do Adobe Flash Player e por aí vai. Uma coisa bacana que eu queria mostrar para vocês aqui desse site, para vocês usarem aí no dia a dia de vocês e terem uma ideia do que é que está acontecendo,
foi justamente a questão que eu comentei sobre os filtros. Então, vamos fazer um filtro aqui para o nosso país, né? A gente está no Brasil, vamos ver como é que foram os últimos 30 dias no Brasil. No Brasil, a gente teve aí mais ou menos 17.077 ataques que foram identificados e bloqueados pela WatchGuard nesses últimos 30 dias. Dá uma média de 551 por dia. São 23 ataques a cada hora. Então, é uma quantidade bem significativa. Como a gente está vendo só o Brasil, vão estar todos eles direcionados para aqui. Você pode fazer de qualquer país ou de vários países. Você poderia aqui, por exemplo, colocar também a China. E aí a gente vai ter uma mudança significativa aqui, como vocês podem ver. 874.244 ataques de malware. 98% desse total que a gente colocou desse filtro. A gente pode ir brincando com esse filtro como a gente quiser, né? A gente pode fazer também os últimos 7 dias, últimas 2 semanas, no último mês, no mês atual, e criar um range customizado. Então a gente tem muita possibilidade, granularidade em relação ao tipo de relatório que a gente emite. E para que é que isso aqui serve, Alberto? Para a gente ter visão disso aqui, ó. Nesse último mês, 1% dos malwares foram zero day. Ah, Alberto, 1% só dentro desse universo aqui de quase 900 mil ataques é muito pouco. É, a gente precisa de um só, né? O grande desafio do profissional de segurança é criar um cenário de proteção que esteja alinhado com o negócio, que gere produtividade, ou seja, que ele tenha um impacto menor possível dentro da produtividade, que ainda assim garanta que você possa exercer as suas atividades do dia a dia com segurança e proteção. Ou seja, a empresa, ela tem que funcionar por conta da segurança. A segurança tem que garantir o funcionamento da empresa e a proteção das informações e dos dados. Então, esse 1% daqui é mais do que suficiente para causar um problema catastrófico na sua empresa. Então, a gente precisa se preocupar com isso daqui, seja 1, seja 2, seja 10, seja 20, seja 30, como a gente já viu aqui. Então a gente vai ter aquelas mesmas informações, os malwares que foram mais alvos de ataque aqui nessa região que a gente escolheu, Brasil e China, e os seus itens de ataque, né, as quantidades. Quantidade de ataques de rede foram 24.137. E a gente vai ter uma quantidade muito maior na China, mas a gente percebe também uma quantidade aí bem significativa nos últimos dias, nesses últimos 30 dias no Brasil. 5 mil tentativas bloqueadas pelos equipamentos WatchGuard aqui na região. Então, a gente percebe que, apesar da disparidade, a gente tem números significativos aqui para observar. E a gente poderia aqui escolher outros países, retirar o filtro. Vamos ver, por exemplo, aqui como é que está no Afeganistão a situação de ataques de rede nos últimos 30 dias. Não teve. A gente não teve visibilidade disso. Vamos ver aqui na Austrália. Como é que fomos na Austrália? E aí a gente já vai ter aqui um outro informativo sobre 2045 e por aí vai. A gente tem toda essa possibilidade. Então, fica aí a dica para vocês. Vocês podem também escolher se vai ser malware attack ou só network. Podem também filtrar por região, por exemplo, só das Américas, em vez de verem por país ou globalmente falando. Enfim, vocês têm essa condição aqui de ver tudo. E se não quiser mais ver nenhum com nenhum desses filtros, é só dar um reset. E fica aí também o convite para, além de acessar o Threat Landscape, para que vocês acessem o SecPlist, propriamente dito, que é o blog da WatchGuard, que tem muita coisa bacana. Eles têm um podcast muito interessante, que é o 443, e que, assim, eles alimentam bastante de conteúdo. Então tem muita coisa legal, muita coisa que vale a pena a gente estar acompanhando aqui. Beleza, pessoal? Bom, por hoje era só isso mesmo. Então, desejo uma ótima semana para vocês e a gente vai se vendo nos próximos vídeos. Um abraço e até mais.